Senador Luiz, a palavra de Vossa Excelência. Estão querendo colocar o senador Suplicy, que é um homem que teve a coragem, a dignidade de acompanhar a blogueira cubana, Ione Sanches. Pela liberdade de expressão. Em defesa da liberdade de expressão. Quando esta senhora era ameaçada fisicamente por arruaceiros do PCdoB, do PSTU. Senador Luiz, nós temos grande respeito a Vossa Excelência. Não admito isso, presidente. A senhora, por o senhor favor. Me chama de arruaceiro, porque militante do PCdoB sou eu. Mas a senhora não vai fazer arruaça lá. Aquele senador. Tem um grande respeito a Vossa Excelência. Não faça isso. Do PCdoB. Não faça isso. Falo, a senhora não tem o direito de me censurar, eu falo. Tenho direito, sim, porque tenho o direito. O senhor está nos agredindo. O senhor está agredindo a mim. A senhora não vai me censurar. A senhora pode fazer a campanha do Maduro. Tem direito, sim. É venezuelana. O senhor engula suas palavras. O senhor engula suas palavras. A senhora não tem autoridade. Eu sou uma pessoa educada e respeitada. Não admito ser chamada de arruaceira. Não tem. Eu não estou usando a senhora. Eu não estou usando a senhora. Eu não vou votar mais nada. Eu quero que faça verificação de quórum, senhor presidente. Verificação de quórum agora. Não tem mais acordo, não. Verificação de quórum, senhor presidente. Senhor presidente. Senhor presidente. Quando arruaceiros do PC do B, a senhora não é arruaceira. O seu partido mandou jovens arruaceiros impedir a palavra da Ione Sanches. O seu partido tem uma chamada Juventude do PC do B que foi lá promover a arruaça. Está nos jornais, mas enfim. Enfim, senhor presidente, eu quero me estender sobre minha palavra. Vamos ouvir o senador Luiz. Suplicy, podemos ouvir Vossa Excelência. O senador Suplicy de igual forma. Teve uma coragem de acompanhar. A senhora não é arruaceira, senadora Graziottin. Eu acho que nós temos que manter o alto. Eu estou falando de jovens do seu partido. Ora, veja. Mas, enfim, mesma forma, eu não estou condenando o partido, estou condenando aquele episódio. Aquele episódio, em nome da liberdade de expressão. Senadora, acredite, por favor, eu não tenho nenhuma intenção nem de ofendê-la, nem de menosprezar o seu partido. Não há a menor hipótese de eu, em algum momento, levantar esse tipo de acusação em relação ao PCdoB. Por favor. Agora, houve um episódio que eu considero lamentável e que os jovens participaram. Eu condeno esse episódio. Só isso, não tem mais nada, não esqueça. Não há nenhum... Entre nós, senadora Vanessa Graziottin, do que depender de mim, só vai haver concórdia, amizade, independente das divergências que venhamos a ter. Senadora Vanessa Graziottin, a palavra é de Vossa Excelência. Muito obrigada, senhor presidente. Eu tive que me retirar até porque não queria continuar reagindo da forma como estava reagindo. Entretanto, senhor presidente e senadora Luiz, Vossa Excelência não quer aqui retomar o episódio, até em consideração, não aquela, mas essa última intervenção. Entretanto, o que eu ouvi foi algo que não agrediu a minha pessoa, mas agrediu o meu espírito democrático, meu espírito de convivência. Peço desculpas, Vossa Excelência. Muito obrigada. Coisa, e disse muito sinceramente a minha primeira reação. Vossa Excelência sabe não só da admiração que eu tenho a Vossa Excelência, mas que o meu partido tem a sua história, a sua história. E não sou daquela geração, não tive que me exilar, mas sou da geração que viu muitos dos meus, do único partido que eu tive na minha vida, mortos. Então, descomemorando os 50 anos de um regime que muito mal fez ao povo brasileiro, muito mal fez ao país, a Vossa Excelência pessoalmente, e a tantos que lutaram, senhor presidente, eu acho que nós não deveríamos ter protagonizado o episódio que acabou de ser protagonizado. Vossa Excelência sabe que, quando eu ponderei, não foi contrário à vinda da deputada, pelo contrário. Foi para que pudéssemos ouvir o outro lado. E somente isso. E nada mais do que isso. O episódio que ocorreu da vida da senhora Sanches para cá, eu não tenho conhecimento de nenhum momento qualquer militante, seja do meu partido ou de outro partido, ter partido para a agressão. Porque palavra de ordem, cartazes, isso faz parte da democracia. O que não faz parte da democracia é violência física. O que não faz parte da democracia é isso, falar, se pronunciar, ser favor ou contra, isso é parte da democracia. Então, quero, senhor presidente, dizer que, senadora Luiz, não, jamais, o senhor tem a certeza, nenhum militante do PCdoB
nem promove, nem incentiva qualquer tipo de arruaça. Nós prezamos muito pela luta organizada, pela luta democrática e sempre com respeito ao contrário. O Rio Amazonas eu aprendi desde que cheguei lá, o Rio Negro e o Rio Solimões, suas águas não se misturam, mas a convivência é pacífica e sempre pacífica.